Ô, Valdo, eu gosto de contrariar certas coisas assim de manual, alguma coisa assim nesse sentido. A hélice era uma 9,8, 9, ah, não me lembro. 9 alguma coisa. E tem que usar uma 10,6, filho. O motor fica bem mais potente, certo? Eu estou usando uma hélice 10,6. 10,7, uma coisa assim. E tá aí o seu motor começando a amaciar. Começando. Eu só gastei meio tanque até agora. Vou gastar mais 3, tá? E não vou ficar repetindo o filme. Aí no final eu faço mais um filminho e mostro ele terminado o serviço. Beleza? Assim que é meu trabalho, amigo. Tinha muito problema de carburação, problema no cilindro. Vocês sabem. Eu tive que falar que vocês sabem que eu participei de vocês antes em outro filme. Ok, volto. Pessoal, quando eu falo que eu gosto de contrariar, não é que eu gosto de contrariar o manual. Eu faço da minha maneira, do jeito que eu acho que deve ser. Então, inclusive o combustível aqui, Walter, é o 10%, tá? De nitro. Depois que o motor tiver do jeito que eu quero, aí eu vou dar umas aceleradas para você ver. Beleza? Então tá aí. Valeu. Um abraço. Tchau.